Toda criança gosta de brinquedos e equipamentos eletrônicos. Os tablets agora então, junto com os celulares, viraram uma febre. São produtos mais caros e que às vezes os pais torcem o nariz antes de abrir a carteira para comprar. Se você já esteve nessa situação, saiba que incentivar as crianças a lidar com o dinheiro desde cedo e a planejar as despesas faz parte do processo de educação. Giovana foi poupando moedinhas e conseguiu comprar a boneca que tanto queria. A economia também proporcionou à garotinha de 10 anos a possibilidade de adquirir um Kindle. Se eu guardar dinheiro, eu consigo comprar mais coisas. Por exemplo, um brinquedo que eu quero muito, eu consigo comprar. Paulo, pai de Giovana, ensinou a filha desde cedo a utilizar o dinheiro de maneira consciente. Quando ela já começou a ter noção do uso do dinheiro, ali com 3, 4 anos de idade, ela passou a ter o cofre, que ela mantém até hoje, e ela administra o cofre. O Dia das Crianças chegou e a Giovana decidiu visitar uma loja de brinquedos. A Giovana se encantou com várias opções de boneca, como essa, essa e essa outra. O preço médio delas varia de R$ 100 a R$ 250,00. Mas o Dia das Crianças não convenceu a Giovana a gastar. O que prevaleceu foram as dicas do seu pai. A garotinha vai continuar economizando. Eduardo Cláudio Júnior, educador financeiro do Instituto DESOP, orienta como os pais podem estimular os filhos a poupar. As crianças desde cedo têm que aprender os conceitos, o comportamento ideal com a questão do dinheiro. Por quê? Com o passar do tempo, ela vai criar os hábitos e os comportamentos corretos, porque quando ela for uma pessoa adulta, ela não entre em endividamento, ela saiba guardar uma parte do que passa na mão dela para realizar sempre sonhos, sempre coisas importantes para a vida dela. Se eu não conseguir comprar, eu espero até ter meu dinheiro, aí eu compro. Muito bem, Giovana. Tomara que tu nunca saiba o que é crediário nem cartão de crédito. A saúde foi o principal destaque do Ubra Notícias de hoje. Acompanhe o resumo do dia. Em São Leopoldo, funcionários do Hospital Centenário protestaram hoje. Eles pediram demissão dos cargos de chefia e reclamam da falta de condições de trabalho. Em Gravataí, moradores da cidade estão satisfeitos com o trabalho de um médico formado na Argentina que está atuando na cidade. O profissional é gaúcho e foi selecionado no programa Mais Médicos do governo federal. A Polícia Civil desarticulou uma quadrilha especializada em assaltos a residências e estabelecimentos comerciais. O bando seria comandado por um apenado do regime semiaberto que usava tornozeleira eletrônica e foi monitorado através do equipamento. O Ubra Notícias fica por aqui, nós voltamos na segunda-feira. Um bom fim de semana!